óbvio que nesse momento muitos já estão se perguntando, já ouviram falar, o que é o BOC São Paulo? O BOC São Paulo nada mais é do que uma extensão, uma unidade educacional do Brandemark Ross Integration Center, uma das representações mundiais criadas pelo professor Per-Ingvar Brandemark e em São Paulo coordenada pelo Dr. Laércio Vasconcelos. Essa unidade educacional do BOC, ela foi pensada, ela foi planejada para que você, colega, pudesse desfrutar não só de um ambiente confortável, aconchegante, mas também para que os cursos tivessem uma característica intimista, ou seja, você com o tempo se aproximará cada vez mais do professor, que também é nosso colega e vem ao BOC ministrar as suas palestras. Além disso, o BOC foi planejado visando o uso de toda uma infraestrutura tecnológica, de toda uma capacitação profissional. Assim, o BOC São Paulo hoje conta com sistemas de tecnologia da empresa Sirona, seja na parte de equipamentos odontológicos, ou seja na parte de software e hardware com sistemas CAD-CAM. O BOC também conta com a parte de imaginologia oral, aparelhos de raio-x digital e tomografia computadorizada feixe-cônico. Além disso, o BOC incorpora alguns parceiros tecnológicos na área de biomateriais, com a Geistlich, na área de instrumentos para cirurgia, com a Welfare. E ainda o BOC tem como principal patrocinador a empresa de implantes Biomed Triage. Então esse é o Brandemark Osso Integration Center. Nós convidamos para que você se torne um BOC member, receba as nossas newsletters, as nossas atualizações, nos visite com frequência. Nós temos uma programação vasta com palestrantes nacionais e internacionais também. Esse é o Brandemark Osso Integration Center, um ambiente agradável, um ambiente gostoso, onde você vai reencontrar os seus colegas, onde você vai poder trocar suas experiências, onde você pode ficar cara a cara com o professor, tirar as suas dúvidas e, enfim, quem sabe, aprimorar a sua experiência e dar uma nova virada profissional na sua carreira.